Fala, rapaziada, firmeza, como é que vocês estão? Tranquilos? Aqui quem fala com vocês é o Juan e hoje, rapaziada, trazendo mais um react pra vocês e dessa vez, Sasuke Taka versus Killer. Sasuke Taka? Ah, tá, eu acho que Taka é o. É a. A guild dele, né? Ali, né? O grupo dele, né? Sasuke Taka versus Killer B. Veja como foi, do canal do Ei Nerd. Lembrando, o link do vídeo original vai estar na descrição. Então vão lá, deixa um like e se inscreva no canal do Ei Nerd, que ele merece pelo excelente conteúdo que ele traz aí pra gente. Fechou, rapaziada? Vamos lá, vou deixar o meu like pra fortalecer e simbora. Mas antes, galera, eu conheço, tá? Eu sei como é que foi a luta. Eu já acompanhei ela no anime, né? Eu já passei dessa parte no anime, inclusive. Eu tô assistindo Naruto, tô na parte do. Como é que eu posso explicar? Um pouco depois do Tobi declarar a quarta grande guerra ninja, né, velho? Ah! Quando a Tsunade acaba de acordar do seu coma, tá ligado? Quando a Tsunade acorda do seu coma, eu tô nessa parte aí. Então, já passei, eu vi essa luta, achei muito foda. Killer Bee é um personagem que eu. Cara, eu sou muito fã do Killer Bee, cara, assim. Ah, eu ainda espero muito dele, tá ligado? Mas o pouco que ele já mostrou, eu já vi que o cara é muito badass, tá ligado? E, cara, eu acho ele muito foda, o estilo dele, um cara mais debochadão, tá ligado? Se garante na porrada. Eu gosto muito de personagem assim, velho. Cara, Killer Bee é muito massa. E o Sasuke, né? Levou uma surra, apanhou. Feio que dói. Enfim, vamos lá. Já coloquei em 720p, né? Já. 3, 2, 1 e play. Galera, tá na hora de falar de uma das lutas mais maneiras de todo Papo Naruto reto. Shippuden. Uma daquelas que a gente queria ver, né, e nem sabia. De um lado, já conhecido prodígio do clã Uchiha, Sasuke Uchiha, junto do time Taka, com Suigetsu, Jugo e Karin. Pô, na moral, eu esperava mais do. Do clã Uchiha, Sasuke Uchiha, junto do time Taka, com Suigetsu. Suigetsu. É o de cabelo aqui, o do. Tá com a espada, né, velho? Eu esperava mais dele, velho. Eu achava que ele era um personagem muito foda, mas também é outro. Putz, cara, parece ser um merda, né, velho? Já o. Jugo e O Jugo aqui, ele já mostrou um pouco mais, né, velho? Ele peitou um ataque foda do Raikage direto, tá ligado? Então, assim, já vê que é um cara de um nível alto. E a Karin é o suporte, né, velho? Karin. No outro canto, guarda-costas do Raikage, abelha assassina Killer Bee. Tá na hora de conferir tudo que Foda envolve essa aquele Ebi. batalha Oh, e veja yeah! como foi. Vamos lá. Hashibi, né? Hashibi. Enes Trunks, Peter aqui. Peter Galera, aqui. uma das maiores temáticas do universo Naruto é justamente as bestas de cauda, né? As bijus, que são parte fundamental da história desse mundo. Essas são criaturas poderosíssimas que conseguem destruir montanhas com um balançar de cauda. Não dá para encarar uma criatura dessas no mundo ninja, certo? E é aí que você se engana. Eu diria que nesse arco, a gente acaba acompanhando os personagens saindo da zona de conforto e finalmente sendo capazes de encarar esses desastres naturais, digamos assim, no um contra um. E eu digo isso justamente por um dos analisados ser um Jinchuriki, hospedeiro de uma biju. No caso, o Killer Bee é o lar do Hashibe, oito Hashibi. caudas. E quem foi atrás para tirar satisfações com o boi gigante é o Sasuke e o time dele, os Um boi meio polvo, recém-denominados né, velho? Taka. Antes de falar sobre essa batalha É, épica, taca o só quero lembrar grupo você que dele. o curso de desenho Desenhando Animes tem ensinado muita gente a desenhar. Então, se você quer aprender realmente de forma eficiente a desenhar como nenhum outro curso te ensina, o link tá na descrição e no primeiro comentário fixado, curso Desenhando Animes, para se transformar no próximo grande mangaka. Vamos continuar. Aproveitando a ponta, galera, bora começar falando sobre o Sasuke Uchiha e o time da Taka. Na verdade, existe um Veja Como Foi que fala muito sobre o Sasuke, que na verdade fala sobre tudo o que rolou com o personagem desde a origem dele até alguns momentos antes dessa batalha, lá no vídeo do Sasuke versus Itachi. Caso você queira saber mais sobre o personagem, eu recomendo dar uma passada e conferir aquele vídeo Se antes. pá. Só que eu posso resumir bastante o Sasuke para dar uma direção para os perdidos, ok? Sasuke é um dos últimos Uchiha do universo Naruto, sendo o irmão mais novo do Itachi Uchiha, que é o cara responsável pelo massacre Uchiha na Vila da Folha. Desde então, o Sasuke seguiu a vida com o objetivo de acabar com o irmão e restaurar o clã. Mas para conseguir fazer isso, o Sasuke precisava de poder. Poder que não era possível conseguir com amizade ou laços. Por isso, Sasuke decidiu abandonar Konoha e ir atrás do Orochimaru. Os anos de treinamento com o tio da serpente deram um ótimo resultado e fizeram o Sasuke ter algumas conexões com alguns membros do time que ele iria liderar. Mas é claro que o Sasuke conseguiu chegar
numa força tão grande que nem mesmo o mestre era capaz de passar alguma coisa. Só que o Orochimaru e o Sasuke tinham um acordo. O Sasuke iria treinar e ficar mais forte para enfrentar o Itachi. E em troca, o Sasuke daria o corpo ao Orochimaru como pagamento. Bem, galera, o Sasuke não quis pagar essa dívida. E por isso ele detonou o Orochimaru e adquiriu algumas das experiências dos esconderijos secretos do tio da serpente para ele mesmo. Uma dessas experiências foi a Kari. É uma das vítimas Uzumaki no universo Naruto. Kari não tem assim nenhuma habilidade de luta notável, mas ela é uma ótima ninja sensorial e consegue analisar e sentir a presença de várias pessoas. Além do mais, a Karin foi usada em guerras como uma bateria de cura, onde ela era mordida e curava todos os ferimentos de quem estava machucado. Mas depois do Orochimaru salvar ela das pessoas que usavam ela como uma ferramenta, ela tomou a decisão de servir o Orochimaru. Algo interessante, galera, é que a Karin participou do exame Chunin lá no Naruto clássico, né, sendo salva pelo Sasuke e se apaixonando por ele desde então. Por isso, a Karin decide se aliar ao Sasuke e ajudar ele nos planos. Outro membro que eu preciso falar é o Jugo. O cara vem de um clã bem especial no quesito Senjutsu, né, técnicas sábias. Isso por conta do DNA do Jugo ter uma afinidade com energia natural. Ele se uniu ao Orochimaru graças ao Kimimaro, que formou uma amizade com o Jugo e contou pra ele que o Sasuke seria o legado da vida dele. Por reconhecer o Sasuke, o Jugo decidiu se aliar ao time, sendo capaz de usar a marca da maldição no nível além de qualquer outro, ao ponto de mudar a personalidade dele por completo. Informação extra, hein? O Orochimaru criou a marca da maldição justamente pela existência do Jugo e por ele mesmo não conseguir alcançar o modo sábio. Então a marca é uma mistura das pesquisas do Orochimaru com o modo sábio junto do DNA do Jugo. E pra fechar o time, faltou falar do Suigetsu, né? O ninja da Aldeia da Neva que sonhava em ser um dos sete espadachins, mas foi capturado pelo Orochimaru para experimentação, para fazer parte da experiência daquele tio da cobra. As habilidades do Suigetsu eram tipo as do homem fluido dos impossíveis. Quem é que lembra, hein? Ele tinha capacidade de se liquificar e manipular água com muita facilidade. Claro, galera, o cara manja muito de espadas. O Suigetsu aceita seguir o Sasuke por descobrir que o Sasuke queria ir atrás da Katsuki, ou seja, eventualmente ele iria encontrar o Kisame. Ia levar uma surra, não ia nem clicar. No fim das contas, né, o Suigetsu decidiu virar o líder dos sete espadachins, mas para conseguir isso, ele precisa de todas as espadas. Então, se aliar ao Sasuke, seria ótimo para esse objetivo. O time segue viagem rumo à posição do Itachi. Enquanto o Kisame segurou os três, o Sasuke foi até o Itachi para finalmente acertarem as coisas. A conclusão não poderia ser diferente. Sasuke matou o Itachi e concluiu o objetivo de vida. Mas é aí onde o jogo dá um 180, né? Uma virada de 180, especialmente com outro Madara que resgata o Sasuke e coloca ele num lugar escondido. E que eu já sei quem que é, né, velho? Aqui é o Madara, Sasuke descobre vários segredos da Aldeia da Folha e como o Itachi foi usado como bote expiatório para evitar uma guerra. Resumindo, o Itachi não era nada além de um anti-herói que cumpriu a missão pelo bem de Konoha e que se infiltrou na Katsuki para passar informações até a vila. Saber disso, dessa informação, fez o Sasuke mudar. Além do choque de descobrir que o Itachi era só um peão na mão de outra pessoa, toda a família dele foi destruída por ordens daquela mesma vila, e ele foi apontado como um monstro. Isso não era certo na visão do Sasuke, e aí ele tomou um novo objetivo de vida. Vou destruir Konoha. Esse era o objetivo que o Sasuke assumiu. Só que, diferente do que muita gente acreditava, o Sasuke não queria explodir a aldeia, mas sim assassinar todos que controlavam a nação e tomavam as decisões acima de todos. Ou seja, matar tanto o rosto do País do Fogo, né, senhores feudais e o próprio Hokage, quanto quem manipulava as coisas por trás das cortinas, conselheiros e o Danzo. Enfim, o plano do Sasuke era esse. Mas fazer isso não seria nada simples. E aí surgiu a aliança entre o Sasuke e o Madara, e um acordo entre os dois. O mascarado queria as bijus para completar o plano da Katsuki, e precisava de membros para conseguir capturar o próximo alvo. Deidara, Itachi, Sasori e outros membros já bateram as botas, né? A Katsuki estava morrendo aos montes. Sasuke precisava de apoio e ajuda nesse plano suicida de atacar Konoha e matar os líderes. Então os dois fizeram um trato. Me ajuda numa coisa que eu te ajudo em outra, entendeu? No caso, o Sasuke topou entrar na Katsuki junto com Suigetsu, Karin e Jugo para capturarem uma besta de cauda, enquanto Madara prometeu ajudar no próximo ataque contra Konoha. Plano simples, mas que seria bem eficaz, né? A missão do Sasuke era de viajar até o País do Relâmpago, né? E capturar o Jinchuriki da Oito Caudas, Killer Bee. E galera, para apostar, o Sasuke não imaginava que essa seria a missão mais difícil da vida dele. Nada melhor do que falar sobre o Bee pra vocês terem noção da força desse personagem, ok? O Bee não é um nome, mas sim um título que é dado ao guarda-costas do Hokage. Hokage é o Hokage da Vila da Nuvem, no caso. O Bee foi escolhido por ter afinidade com o futuro Hokage. Uai! E os dois cresceram como irmãos. E para chegar no nível de guarda-costas do Hokage,
O garoto precisava ser bem poderoso. E pode apostar. Poder é uma das definições do Bill. Ele é muito poderoso e habilidoso. Mas eu quero dar foco no poder físico do Bill, ok? Já que essa é uma das áreas que ele mais domina. E eu não poderia ficar sem falar da outra metade do Bill. No caso, sem falar da Oito Caudas. Hashib, ele é uma mistura de touro com polvo. Tendo cabeça de touro, braços e troncos de gente e pernas de polvo, digamos assim. E galera, diferente de qualquer outro Jinchurik, o Bi tem afinidade perfeita com o Hashib, ou melhor, os dois se tornaram amigos, né, acima de um parasita e um hospedeiro. Por isso, o Bi tem controle total dos poderes da Oito Caudas. De certa forma, um complementa o outro. Então, juntos, né, eles são bem poderosos. Uma informação bem legal para ser comentada é que o Bi participou da terceira grande guerra ninja. E ao lado do Ai, né, ele deu de cara com o Minato, o Relâmpago Dourado da Folha. Pra quem não lembra, o Minato era considerado um inimigo que todos devem evitar. Ou seja, qualquer um que dê de cara com o Minato tem a permissão de sair correndo. Faz isso, cara, na boa. Precisa ter uma moral absurda pra isso acontecer. O Ai e o Bi não fugiram. Os dois decidiram partir pra cima do Minato, mas isso não se estendeu por muito tempo. O Minato recuou, só que não antes de surpreender o Ai e quase assassinar o Bi. O plot twist aqui é que o Bi não iria morrer sozinho, porque ele estava pronto para contra-atacar caso o Minato decidisse seguir. Foi aqui onde surgiu um respeito tremendo do Minato com o Bi, ao ponto do Minato dizer o seguinte, abre aspas, você tem as habilidades de um verdadeiro assassino, fecha aspas. E dessa frase surgiu o nome de guerra, Killer B ou Killer Bi. Ele tinha dito o nome B, e o Killer Bi veio depois do encontro com o Minato, né? Junto do B ser rapper, então no fim ficou Killer Bi. Um dia normal de treinamento, o Bi dá de encontro foda, com o Sasuke, foda. Getsu, cara. Eu não sabia disso, velho. Não cheguei nessa parte ainda não. Pô, mano, que incrível, mano. Em jogo, os quatro usando as roupas pretas lá com nuvens vermelhas da Katsuki. É claro que isso não era nada menos do que problemas, mas o Killer Bee tava pronto. O Sasuke não perde tempo e diz que veio capturar o Jinchurik da Oito Caudas. E o Bee responde ordenando respeito, dizendo que ele não é Jinchurik, é o Lorde Jinchurik. E que, abre aspas, deveriam pedir por favor pra capturarem ele. Fecha aspas. Claro, galera, ele é muito foda. As tentativas do Bee de fazer rimas, mas nesse ponto ele é muito bom, não. Mas isso não impede o time do Sasuke de tomar a dianteira. E o Suigetsu saca a espada decapitadora e ataca o Bi diretamente, afundando o chão no impacto. Mas antes do jogo mostrar a preocupação, né, já que aquele ataque foi com a intenção de matar ao invés de capturar o Jinchurik, a gente vê que o Bi tava mais do que bem. Ele segurou a espada e puxou ela das mãos do Suigetsu, tomando ela pra ele mesmo. A espada usada pelo Zabu Samamoshi agora era a propriedade da abelha assassina da nuvem. E só pra reforçar, o Suigetsu é um baita espadachim. Resistir esse ataque e tomar a espada decapitadora é um baita feito casca grossa. Mas o melhor vem depois, né? Porque o Jugo decide usar a marca da maldição e ir na ofensiva. O resultado não poderia ser pior. O Bi deu um ataque no Jugo e foi o suficiente pra fazer o monstro descontrolado cair. Foi aí que o Sasuke percebeu. Esse cara é forte. Foda. Eu vou ter que tomar conta disso. O Sasuke tira da bainha a espada Kusanagi e se aproxima do Killer Bee, enquanto o Suigetsu reclamava sobre o motivo de enfrentar um inimigo irritante e poderoso. O Sasuke responde que vai usar a Akatsuki para conseguir mais poder. E o primeiro passo seria capturar o Oito Caudas. Logo que o Bee começa a rimar, o Sasuke parte pro ataque com a espada. Mas o Bee pega a espada decapitadora do Suigetsu e reflete o golpe. Os movimentos do Bee aparentavam uma experiência muito grande com espadas. Muito fluido, velho. Ele estava usando a espada do Suigetsu como se fosse dele há anos. Foi muito, muito maneiro essa cena. Mas numa das trocas de golpes do Sasuke e do Bee, o Sasuke surpreende ao paralisar os movimentos da espada decapitadora, colocando a espada Kusanagi no espaço vazio da espada, né? E acertando um chute na garganta do Bee. O Bee fica estático ao receber esse golpe e, do nada, ele pega um caderninho, um lápis, escrevendo algo no livro de rima, dizendo que aquele ataque fez ele pensar numa ótima rima, foi o que ele escreveu. Ou seja, ele tava lutando e ao mesmo tempo fazendo rima, criando trechinhos pros raps dele, né? Pra você ver como o cara tava nem aí pra luta. Nesse momento, o Sasuke aproveita a distração do Bee e recupera a espada decapitadora pro Suigetsu. Dá pra notar o peso dessa espada pela reação do Suigetsu, que segura e já deixa ela cair. O Bee tava balançando essa espada com o pescoço, galera, como se não fosse nada uns segundos atrás. Isso só deixa mais à mostra o poder desse personagem. E mais, fica bem claro aqui que o Bee não tá nem um pouco preocupado com essa luta. Mas é aqui onde o Bee resolve levar essa luta a sério. A luta deu inspiração pra escrever algo novo. E agora era a hora de acabar com a brincadeira. O Bee pega 7 lâminas e segura todas elas com as juntas do corpo. Seja entre as pernas, braços, até a boca. 7 lâminas com uma postura de combate que ninguém viu antes. Logo que o Bee partiu pro ataque, né, o Sasuke ativou a vantagem do clã Uchiha, Sharingan. Essa Kekkengenkai dá pro Sasuke a vantagem de ver coisas mais devagar, né, e analisar a situação com mais calma. E ele precisava segurar a postura, porque
O Bi tava nessa pra matar. O Bi consegue atacar usando as 7 lâminas ao mesmo tempo, dando cambalhotas, piruetas enquanto trocava de postura. Na boa, é impossível entender aonde o Bi iria atacar. O Sharingan ajudou bastante, mas não o suficiente. Começou a ficar claro que o Sasuke estava perdendo as trocas de golpe. Nossa, velho, o Bi é muito foda, velho. Superior, sim, o Bi era um espadachim superior. O Sasuke foi recebendo cortes durante as trocas, até receber um ataque direto e ser lançado para trás. Claro que isso não era o suficiente para tirar o Sasuke da jogada. E ele levanta já carregando um Chidori, disparando na direção do Bi enquanto transmitia a eletricidade da liberação de relâmpago pela espada Kusanagi. Para quem não manja, o Chidori é uma técnica criada para atravessar defesas. Então a ideia era atacar com a espada, quebrar qualquer lâmina que o Bi colocasse no caminho e acabar com a luta num único ataque. Mas aconteceu justamente o contrário. O Bi bloqueou o ataque do Sasuke com uma lâmina. E o motivo foi bem especial. Bi é do país do relâmpago, é a Vila Oculta da Nuvem, um dos países mais conhecidos por terem usuários de liberação de relâmpago. Ou seja, o Bi já tem bastante afinidade com o elemento. E com isso ele cancelou a liberação de relâmpago com a própria liberação. Muito e foda, essa surpresa véio. Deu a brecha necessária para o Bi dar o contra-ataque derradeiro. Abre aspas. Flutue, flutue como uma borboleta. 8 caudas, pique como um enxame de abelhas. Fecha aspas. Com essa frase, o Bi perfurou o Sasuke com 6 das 7 lâminas, mirando em vários pontos vitais para terminar a luta. O Sasuke conseguiu reagir ao ponto de evitar com que os ataques atingissem órgãos vitais, mas mesmo assim ele foi perfurado por 6 espadas. Quando o Bi foi atingir o Sasuke, apareceu o time Taka para dar apoio. Suigetsu colocou a espada decapitadora na frente para bloquear o golpe, mas a liberação de relâmpago do Bi começou a cortar a espada do Suigetsu, chegando próximo de destruir a espada e atingir o Sasuke. Mas claro que o Sasuke ainda estava consciente e energizou a espada do Suigetsu com a própria liberação, enquanto o Jugo desceu um soco foguete na cara do Bi, explodindo o chão com impacto. Aliás, o Jugo tem uma transformação muito interessante cara, com a marca da maldição, foda. Ao ponto de criar armas de chakra com partes do corpo. Nesse caso, ele consegue fazer algumas partes do corpo crescerem em poder para atacar, coisa que o Sasuke não consegue fazer com a marca dele, coisa que eu vou até falar mais pra frente. Depois da Karin tirar as lâminas do corpo do Sasuke, ela deu o braço pra ele morder. Como eu falei mais cedo, a Karin consegue curar qualquer um que drenar o chakra dela. Então o Sasuke foi regenerado por completo e voltou pro combate. Os três partem pra cima do Bi com a intenção apanhou, de matar. Apanhou, hein? Da um aí já foi, já apanhou, hein? Jugo contra o Bi. E lembrando, o Bi perdeu as lâminas. Então ele ficou sem a maior vantagem daqui pra frente. Mas mesmo com essa desvantagem, o Bi se segurou e partiu pra ofensiva, dando um baita de um soco no Suigetsu. Só que, como eu citei antes, o Suigetsu consegue se tornar líquido. Isso dá uma vantagem de suportar os ataques físicos do Bi e dá uma brecha pra contra-ataque. No caso, o Sasuke usa o Chidori e o Jugo acerta outro socão explosivo. No fim, o Bi consegue escapar do último golpe e tomar um fôlego, mas não por muito tempo, graças a Karin, que tem habilidades sensoriais e encontrou a posição do Bi. Quando o Sasuke estava se aproximando do Bi, ele viu algo familiar. Um chakra vermelho e denso envolvendo o corpo do Bi, da mesma forma que rolou com o Naruto durante a luta deles no Vale do Fim. Só de ver isso e lembrar que o Killer Bi é um Jinchuriki, o Sasuke já sabia o que estava por vir. O Bi disparou contra o Sasuke, mas a experiência de ter enfrentado o Jinchuriki antes deu oportunidade para o Sasuke conseguir desviar. Só que o Bi ainda tinha alvos para atacar, no caso, Suigetsu, Karin e Jugo. O Jugo consegue segurar os dois e se propulsionar para fora do ataque. É só que a explosão foi tão grande que acabou atingindo o Jugo de raspão, digamos assim. Antes do Sasuke conseguir pensar direito, o Bi partiu na direção foda. Dele para outro ataque. Mas dessa vez o Sasuke estava pronto para usar uma carta nova. O Mangekyo Sharingan. Sasuke usou um genjutsu no Mangekyo para ter certeza que o Killer Bee seria incapacitado. Mas, né, a falta de experiência com essa habilidade nova tem risco. Por usar uma única técnica do Mangekyo, o Sasuke já sentiu a clássica dor de cabeça que abaixou a guarda dele por um instante. E galera, instantes definem resultados de batalhas, concorda? Principalmente de batalhas ninja. De repente, o Bee acerta um lariat no peito do Sasuke, detonando os órgãos internos dele. Pulmão, coração, traqueia, todos esses órgãos foram gravemente feridos e o Sasuke beirou a morte. Logo, a gente descobre que o Bi é imune aos efeitos de genjutsu por ter, abre aspas, controle total sobre a 8 caudas. Resumindo, caso o Bi seja alvo de um genjutsu, a 8 caudas faz o papel de parceiro e força o Bi a sair do genjutsu. Por isso você não vê o Naruto caindo de genjutsu mais forte no anime. Ele tem uma imunidade quase absoluta. Enquanto o Bi seguia com a transformação, o Jugo decidiu curar o Sasuke pessoalmente, já que a Karin, né, havia gasto bastante chakra para ajudar o Sasuke antes. Pelo Sasuke ter bastante afinidade com a marca da maldição, o Jugo transferiu chakra e as próprias células para tentar curar o Sasuke.
coisa que acaba dando muito certo. O problema, galera, é que o Jugo acaba perdendo bastante energia. Então ele acaba ficando inútil a partir daqui. E o Suigetsu resolve distrair o Bee para que o resto deles fujam. Porque a situação vai piorar ainda mais. Bee decide se transformar por completo. E a parceria dele com Oito Caudas dá ao Bee uma transformação completa em Oito Caudas. O cara literalmente virou o Oito Caudas. E ele estava pronto para terminar com essa batalha. Mas Suigetsu aproveitou a quantidade grande de água para se armar e segurar o Bee. Isso até funcionou por uns segundos. Mas não demorou até o Bee usar o ataque especial das bestas de cauda. Bijudama. O Bee cria uma esfera de chakra carregada de energia e dispara no Suigetsu. Boda. Destruindo tudo no caminho. O Suigetsu foi atingido em cheio, ficando fora de combate. E agora, quais as opções do Sasuke? A cara estava exausta para curar alguém. O Jugo perdeu toda a capacidade de lutar. Amaterasu. O Suigetsu estava desmaiado e bem machucado. Os três praticamente se sacrificaram para o Sasuke continuar no combate. E mesmo assim, parecia que todas as escolhas que eles tinham foram reduzidas para hora de desistir. É bacana notar que o Sasuke acaba se lembrando do time 7 com Naruto, Sakura e Kakashi um curto momento, pensando em outras pessoas que iriam se sacrificar por ele e como ele poderia corresponder ao sacrifício. Eu falei antes que o Sasuke estava mais forte nessa luta, ao mesmo tempo que ele estava mais fraco. Chegou a hora de explicar isso aqui direitinho. Na luta contra o Itachi, o Sasuke acabou usando bastante a marca da maldição, que foi dada pelo Orochimaru e que concede várias habilidades, incluindo as transformações e uma reserva maior de chakra. Essa marca foi removida pelo selamento da espada Totsuka do Itachi. Então, não existe mais esse boost de chakra e nem as transformações. Por outro lado, o Sasuke conseguiu libertar o Mangekyou Sharingan. Mas usar esse poder sem treinamento apropriado, né, seria suicídio. Usar Mangekyou por muito tempo causa dores de cabeça e até cegueira. E tendo o Mangekyou tão novo, digamos assim, traria esses efeitos colaterais em potência máxima para o Sasuke. Não existia outra alternativa, nem o genjutsu do Mangekyou funcionava contra o Bee, então o Sasuke resolveu colocar as fichas em outra técnica do Mangekyou, o Amaterasu. Amaterasu. Esse jutsu, ele cria chamas negras que queimam o alvo até não sobrar nada. Pó! Não adianta tentar apagar o fogo com água, né? Esse ninjutsu é descrito por ter a temperatura do sol, é quente demais. Acredito no que eu tô falando, galera. Ninguém gostaria de ser tocado por uma fagulha dessas chamas. E bem, galera, o Bee levou uma chuva de Amaterasu. Na boa, foi um pouco brutal ver o Bee queimando com o Amaterasu. Tipo, a gente sente isso na hora. Aliás, ele tentou entrar na água para apagar o fogo. E como eu falei antes, isso não funciona contra o Amaterasu. A luta foi decidida nesse momento. Vitória do Sasuke e do time Taka. Só que não acabou. A missão era capturar o Killebee e não matar o Jinchuriki. E para dar mais uma pitada de problemas, a Karin acabou sendo atingida por um dos tentáculos do Bee. Então ela acabou sendo atingida pelo Amaterasu também. Ela e o Bee estavam condenados a morrer, mas o Sasuke resolveu usar todo o chakra que restava e tentar apagar as chamas negras. E graças ao outro olho ele consegue. O Sasuke ele consegue criar as chamas do Amaterasu com o olho esquerdo, enquanto o Mangekyou direito tem a técnica chamada Kagutsuchi, que serve para manipular as chamas à vontade. E essa manipulação inclui extinguir o fogo. Eu acho que ficou óbvio dizer que o Sasuke foi superado pelo Killebee em todos os atributos de espadachim. Velocidade, força, agilidade, todos. Nessas categorias, o Bee foi implacável. Só que foi não foda. Dá pra negar um fato. Se o Sasuke usasse o Amaterasu no início da luta, o que, que o Bee poderia fazer? Ele ficou com a defesa baixada em vários momentos por subestimar o time do Sasuke. Então, talvez o Sasuke poderia acertar o Amaterasu num desses momentos. Mas é como eu falei, o Sasuke apostou no Mangekyou Sharingan. Se funcionasse, ele venceria. Se não funcionasse, ele ia ter uma dor de cabeça e ia morrer antes de conseguir pedir socorro. O Sasuke só usou o Mangekyou porque ou ele tentava e conseguia, ou ele tentava e morria com todo mundo. Mas eu quero dar meu foco no Killebee. Ele deu uma luta muito maneira, né? Surpreendendo o Sasuke e até outros personagens que superam o nível Jonin. Ele sozinho aguentou a trocação com o Sasuke, que era aluno do Orochimaru, né? Que é bem habilidoso com espadas. E também com o Suigetsu, né? Um prodígio em luta com espadas. Talvez o Bee poderia ser classificado como um dos melhores espadachins desse universo todo de Naruto. Sério. Essa foi a primeira vez que a gente vê canonicamente um Jinchuriki sendo derrotado. Isso faz com que a divisão de poder acabe ficando cada vez mais evidente. Coisa que Eu acho que o Bee ele também ele meio que deixou, né? Porque ele aproveitou aquela situação, ele poderia continuar no combate? Eu acredito que sim, talvez, né, velho? Que a gente descobre depois o que, que acontece com ele ali, né, velho? Ele tava só ali na maciota. Então ele poderia sair ali e continuar a luta, mas eu acho que ele deixou pra lá e aproveitou aquela situação pra ir embora, tá ligado? Precisava. Então, finalmente eu posso concluir esse veja como foi dizendo.
essa batalha foi casca grossa pra caramba. Foi foda mesmo, velho. Se você imagina a luta e curtiu esse vídeo, deixa o joinha. Esse é o tipo de joinha que a gente agradece muito quando leva, porque a gente tem esse trabalho e é muito recompensado com a sua visualização e com o seu joinha. E principalmente, sabendo que você é um novo inscrito no canal. Sim, tem muito vídeo que acaba trazendo novas pessoas pro canal. Talvez esse vídeo seja um deles. Talvez você esteja me conhecendo hoje, mas saiba você que estou aqui há 5 anos trazendo 3 vídeos por dia. Cara, eu conheço o Nerd, ó, também. Você é muito bem-vindo no canal. Obrigado, galera. Até a próxima. Fui! Valeu! Cara, muito brabo, mano. Sensacional, Nerd. Ótimo vídeo. Parabéns. E, cara, ó, essa batalha foi muito foda, mano. Sério. E é como eu falei, mano, o Killebee humilhou o Sasuke, humilhou o time do Sasuke. Eu acho que ele é aquelas chamas negras, ele usou uma habilidade ali, usou uma estratégia pra poder escapar. Porém, eu acho que ele poderia continuar a luta, tá ligado? Eu não sei se tem um tempo de recuperação ali, que eu acabei de me lembrando agora. Talvez tenha um tempo de recuperação, né, velho? Ali, pra ele voltar ativo novamente, né? Enfim, não sei, velho. Mas eu acho que o Killer Bee ganha do... Ah, velho. Ganha do Sasuke, mano. Se botar o Sasuke e o Killer Bee pra lutar... Ali... No 1x1, cara. Na verdade, ele ganhou, né? Ele quase matou o Sasuke na primeira. Na segunda. Só na terceira. Que aí o Sasuke usou a materaço lá. Que aí é apelão demais também, né, velho? E tava fácil de acertar o... O Killer Bee. Porque ele tava naquela forma lá. Mas talvez o Killebee conseguisse sair, mano. Pelo menos eu penso assim, né? O próprio Raikage já esquivou de um Amaterasu, tá ligado? Ele esquivou. O Sasuke foi Amaterasu. Pra ele, com a velocidade dele, ele conseguiu sair da reta, mano. Então eu acho que o Killebee também teria essa capacidade, velho. Principalmente agora que ele conhece o Amaterasu, né, velho? Assim, não sei se ele já conhecia. Então ele poderia ficar esperto com isso e poderia esquivar, tá ligado? Os Amaterasus do Sasuke. É... Atualmente eu acho que o Killebee não ganha do Sasuke, né, mano, assim. Pô, Susano, tudo isso é muito apelão também, é roubado demais. Então aí eu acho que o Sasuke já tá em outro nível. Mas naquela época ali eu acho que o Killebee amassou, né, o Sasuke. Aí é como eu falei, velho, o Suigetsu, sei lá. É, pô, pra mim ele é um... Não tem nada demais, velho. Sério mesmo, eu achava que ele ia ser casca grossa. Mas até o momento do anime que eu tô, que, né, eu falei, que é onde... A Tsunade sai do coma. Ele não apresentou nada que faça ele ser um puta personagem foda, tá ligado? A Karin, ela é um suporte, então não dá pra me cobrar atributos de batalha dela, né, velho? Ela é um suporte. Ela é muito foda, né, velho? Como uma ninja sensorial, como uma curandeira, né, velho? Ela é muito foda. E o Jugo, ele é... Ele é muito foda também, velho. Ele é... Peitou um ataque do Raikage, só que aí depois, né, o segundo ataque aí não deu, né, velho? Ele já ficou todo destroçado, né, mano? Mas ele já dá pra ver que o cara é casca grossa mesmo, tá ligado? O jogo. Bom, rapaziada, enfim. É isso daí, espero que tenham curtido. Comentem o que vocês acharam. Vou ficando por aqui. É, lembrando, o link do vídeo original vai estar na descrição. Então vão lá, deixem um like e se inscrevam no canal do Ei Nerd, que ele merece pelo excelente conteúdo que ele traz aí pra gente. Fechou, rapaziada? Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos, valeu, falou, eu fui.